Vamos saber quem vai levar pra casa, tá aqui, ó. Imagina só, é a promoção presente na sua vida. Pode abrir mais, meu querido Rosildo, pode abrir mais, que eu vou colocar aqui, ó. Pronto. Pode abrir mais, que é pro povo em casa ver bem a nossa, o nosso sorteio. Então, ontem não deu, mas hoje vai dar. Hoje vai rolar, então, o sorteio. É o último sorteio da promoção, né, diretor? É o último, né? É. Mas relaxa, já estamos programando uma nova promoção muito legal para você. Então, atenção, deixa as duas telas. Isso, meu. Olha aí, cara, que bonito, que imagem bonita. Olha, tamo aí, tamo junto. A partir de agora, então, vai começar o sorteio presente na sua vida. Serão 5 ganhadores que levaram para casa R$500 cada um. E aí, no final, eu faço mais 5 sorteios que são suplentes. Porque caso algum desses não retire o prêmio, o suplente pode levar para casa. Olha que beleza. Então, vamos lá. Eu mesmo jogo, eu mesmo pego, eu faço tudo, porque é assim que tem que ser. Simbora, hein? Atenção, atenção! Primeiro ganhador ou ganhadora, vamos jogar pra cima. Tá na mão, tá... Ih, o primeiro já dançou. Eu vou tampar aqui, porque ele colocou só o telefone, não colocou o restante, não colocou e-mail, não colocou o nome da promoção, aí ó, aí não dá, aí não pode, aí não pode. Olha lá, ó. Só pra conferir, tá tudo incompleto. Não pode, não pode, tem que preencher certinho. Então esse aqui... dançou. Vamos lá, vamos lá. Vamos para mais um, vamos para mais um. Meu Deus do céu. Vem cá. Oh, oh. Não deu. Joga mais, Rodinei. Caramba, né? Tá... Oh, oh. Tá difícil, hein, gente? Aí, agora deu. Vamos lá. Mais um que não preencheu corretamente. Faltou o nome da promoção. Poxa vida, ó, vou até colocar aqui. Ela até preencheu, colocou os dados pessoais, mas não colocou o nome da promoção e nem o... E não colocou a empresa, e não vale, meu Deus do céu. Vamos colocar aqui, mais um que dançou, perdeu o quinhentão. Vamos lá, Rudinei Vieira. Tá difícil, tá difícil. Aê, peguei um. Não. Não preencheu correto também, não colocou o nome da promoção. Mais um, diretor, você acredita? Colocou os dados, colocou o nome, o telefone, mas não colocou o nome da promoção. E faltou o nome, o e-mail também. Vamos lá, mais um. Gente, tem que preencher todo o cupom, senão não vai, senão não ganha. Ok. O nome da promoção, o telefone, o nome, a empresa. Agora sim! Deixa eu tampar só o telefone aqui da pessoa. Tampar o telefone e o endereço. Né? Tem o nome da rua aqui. Deixa eu ver. E o nome completo também, né? Colocar só aqui. Deixa eu pegar um outro aqui. Pronto. Aí por aqui também não vou divulgar os dados pessoais da pessoa, né? Aí. Agora deu, diretor. Coloca lá. Tá aí presente da sua vida, Encantada Premium e o nome do nosso ganhador, que é o José Aparecido Gomes, né? Ele não colocou e-mail, tudo bem, mas colocou o telefone. Mas, gente, se não colocar o nome da promoção, não vale, tá? Então, tá aqui, temos um ganhador. Posso colocar aqui? Dá, né? Vou colocar aqui embaixo do celularzinho. Simbora, vamos lá, que tem mais ainda. Vamos lá. Ih. Ai, ai, ai. Não colocou o nome da promoção. Colocou o telefone, mas não colocou o nome da promoção. Então eu não... Ai, ai. Isso aqui sai daqui. Opa. Ok. Presente na sua vida. Nome completo, endereço, telefone e... Ixi, Maria. Casa das Cores. Tá certo, tá certo. Vamos tampar aqui para não divulgar os dados pessoais. Mas tá aqui o nome. É o... Bom, nós temos os dados completos, temos o telefone, temos o endereço, temos o nome da empresa. Ok? Vamos lá agora, tá? É o... Meu Deus do céu. Gente do céu. Bom, pelo menos tem um telefone aqui, então vamos entrar em contato, porque o nome é alguma coisa dos Santos.
Isso eu consegui entender. Só também. Tá pior que eu. Minha letra é horrível. Vamos lá. Opa, peguei aqui. Também não tem o nome da promoção. Se não tiver o nome da promoção, não vale. Esse tem. Tá aqui, posto Nikkei. Presente na sua vida. Marcelo Henrique. Telefone final 6899. Ok, tá certo. Deixa eu tampar aqui os dados pessoais. Né, as informações pessoais, né, os telefone, né, que a gente não quer que o menino comece a passar, ter aí trote, né? Mostra aqui, meu querido. Tá ali, ó, presente na sua vida, o nome dele, que é o Marcelo Henrique, e ali o carimbinho do posto Nikkei. Ganhou, levou para casa quinhentão e a gente vai entrar em contato para receber essa grana. Vamos lá, falta dois, falta dois. Simbora. Tá aqui o... Gente do céu, eu peguei um bolo de cupons e vocês não vão acreditar. É da mesma pessoa. Acho que ela preencheu tantos, colocaram juntos, que vieram juntos. Aqui, ó. Então vou usar o próprio cupom dela pra tampar os dados pessoais e colocar aqui, ó. Opa, pra cá. Presente na sua vida, Maria Teodora, comprou lá na CatDog, levou para casa então, quinhentão, é a promoção presente na sua vida, distribuindo aí uma bela de uma grana para quem acompanha a gente aqui. Então, minha querida Maria Teodora de Jesus, lá do Jardim Eldorado, comprou na CatDog, levou, final do telefone 4971, levou o presentão para casa. Vamos lá. Nossa Senhora. Não, esse não preencheu nada. Esse também não preencheu, não colocou o nome do não colocou endereço, não colocou o nome da promoção. Malemar escreveu o nome, o primeiro nome. Não dá também, gente. A gente sempre fala, tem que preencher todo o cupom para valer. E a gente divulga isso o tempo todo. Vamos lá. Opa, esse preencheu tudo. Essa, na verdade, hein? Simbora aqui, olha que legal. Opa, tá aqui, calma, não perdi não. Vamos lá. Deixa eu... Vai, coloca aqui, ó. É Aparecida Jardim, lá do Jardim Atenas. Lá do Jardim Atenas e comprou na Cerealista Pelição. Comprou lá no Cerealista Pelição. Tá aqui a minha querida Aparecida Jardim. Nome legal, sobrenome bacana, né? Jardim. Isso, meu diretor. Vamos lá, temos agora 1, 2, 3, 4, 5 ganhadores estão aqui. Vou guardar o cupom com muito carinho, 5 ganhadores. Então, só repetindo, José Aparecido Gomes comprou na Encantada Premium. O dos Santos aqui, que eu só consegui entender o sobrenome, mas preencheu tudo certo, promoção presente na sua vida, comprou na Casa das Cores. Também tem aqui, ó, o Marcelo Henrique comprou lá no posto Nikkei, levando o quinhentão para casa. Tem o telefone, tem o nome da promoção. Ah, quem mais aqui, ó? Promoção presente na sua vida, Maria Teodoro de Jesus. Comprou na CatDog, lá no Jardim Eldorado, minha querida. Obrigado, um beijo para você. E a Aparecida Jardim, lá do Jardim Atena. Comprou no Cerealista Pelição, tudo certinho. Estes são os ganhadores do sorteio Dia das Crianças, da promoção presente na sua vida. Agora vamos pros suplentes, né? Os suplentes, a gente não divulga o nome, até porque eles ficam como suplentes, né? Caso algum não consiga retirar, a gente repassa o prêmio. Então tá aqui, deixa eu ver. Promoção, ok, a empresa, o nome, quem mais aqui, o telefone, ok, tudo certo, tá aqui. Guardado como suplente. Tudo certo. Tem mais aqui. Ok, promoção. Nome da promoção, endereço também, o nome, o telefone, o local de compra. Tudo certo também. Esses ficam... A gente não divulga o nome dos suplentes, tá, gente? Porque os ganhadores são aqueles cinco primeiros.
Eles são os ganhadores oficiais. Caso algum não consiga retirar ou não queira, enfim, não seja localizado, a gente vai para os suplentes. Ok? Vamos lá? Aqui é... Ok, nome da promoção ok, nome ok, o telefone e a empresa que comprou também está aqui. Ok, já temos três. Faltam mais dois suplentes. Nome da promoção ok, nome da ganhadora ok, da suplente ok, telefone e o local de compra também ok. Vamos lá? Oh, oh. Muito pouquinho. Agora não teve erro. Caramba. Nome da promoção, nome da ganhadora, local de compra, telefone. Tudo certo, tudo ok. Também já ficou como suplente. Temos aqui 1, 2, 3, 4, 5 suplentes, 5 ganhadores. Esta foi a promoção presente na sua vida. A você que participou, muito obrigado, viu? Primeiro, a ideia principal da promoção presente na sua vida é fortalecer o comércio de Três Lagoas. A gente está num momento de retomada, de crescimento novamente. As pessoas estão retomando os seus trabalhos, o comércio está começando a ficar aquecido e a gente sabe da importância da gente privilegiar e, obviamente, também dar preferência para o comércio aqui da nossa cidade. Isso fortalece a nossa cidade, a gente fortalece os nossos trabalhadores, os nossos empreendedores e, obviamente, a gente vê o crescimento cada dia mais de Três Lagoas. Então, a você, Três Lagoense, que colocou o nome na urna, que preencheu o cupom, que fez parte desse momento, aquele abraço, meu, muito obrigado. Mas a você também, Três Lagoense, que mesmo que não participou da promoção, mas que privilegia o comércio aqui de Três Lagoas, parabéns. É assim que tem que ser. Vamos fazer o nosso dinheiro circular na nossa cidade. Assim ele volta de alguma forma em benefícios para todo mundo. Então é dessa forma então que a gente finaliza, que a gente encerra a promoção presente na sua vida, agradecendo a cada consumidor, a cada pessoa, a cada cidadão, a cada Três Lagoense que fez parte disso. Muito obrigado. Em breve vem muito mais por aí, viu? Vamos encerrando o TVC de hoje. Amanhã, a partir das 11 horas, novamente estaremos ao vivo pela TVC HD, pela Cultura FM e também pelo Facebook. Não esquece de compartilhar. Ah, e amanhã continuamos com o desafio do artista misterioso, hein? E acumulou R$120 em compras lá na Giga. Meu povo, muito obrigado. Que Deus abençoe. Até mais!